Um casal rebelde celebrando a sua união em um cemitério. Uma trama estilo Walking Dead, brazuca de cunho social. A gente está em setembro ainda e o vídeo de hoje não é sobre Halloween, e sim sobre histórias curiosas envolvendo escritores brasileiros. No vídeo de hoje eu vou contar essas e outras histórias. Mas antes, você bem que podia se inscrever no canal e comentar aqui embaixo qual é o seu canal de YouTube preferido. Assim você vai participar do nosso sorteio de Mrs. Dalloway. O resultado sai no dia 1 de outubro. Na década de 70, o escritor Érico Veríssimo ficou muito impressionado com uma foto de uma greve de coveiros na cidade de Nova York. Além de achar a foto inusitada, ele começou a pensar que ela renderia uma boa história, mas ele não sabia exatamente como aproveitar a foto, porque greves trabalhistas não eram comuns no Brasil daquela época. Era o início dos anos 70. A ditadura militar estava no auge da repressão no Brasil. E a tal da imagem não saía da cabeça de Érico Veríssimo. Foi então que ele teve uma sacada. E se a história fosse sobre os mortos que não puderam ser enterrados por conta da greve? Foi então que surgiu a ideia de escrever sobre mortos vivos. Na história, defuntos passam a vagar pela cidade fictícia de Antares, vasculhando a intimidade de amigos e parentes. Érico Veríssimo escreveu sua obra e ela chegou às livrarias com um aviso. Em um país totalitário, esse livro seria proibido. Talvez por não quererem reconhecer o autoritarismo ou por falta de entendimento do livro, os censores autorizaram a publicação. Mas eles mal sabiam que a história era cheia de metáforas e paródias sobre o regime militar. A história conta, então, como essas almas penadas resolvem levantar dos seus caixões e, sentindo-se injustiçadas com o descaso do poder público, resolvem ir para a praça pública para protestar. Contra os governantes, contra a corrupção, contra a roubalheira e contra a hipocrisia do povo da cidade de Antares. Tudo isso é uma paródia do Brasil em que só zumbis conseguiriam protestar contra o regime sem serem perseguidos. Incidente em Antares foi o último livro publicado pelo Érico Veríssimo, em 1971. É uma obra que faz uso do fantástico para refletir sobre situações reais. Falando em alma penada, mais ou menos 100 anos antes da publicação do livro de Érico Veríssimo, um menino vai com o seu tio ao teatro e pergunta para ele: "Tio, o que é alma penada?" O tio responde e o menino emenda logo outra pergunta: "E alma cativa?" Foi assim que Cecel, como era chamado pelos seus familiares, descobriu que muitos negros achavam que a sua alma, assim como seu corpo, estava acorrentada, presa e pertencia ao seu senhor branco. Cecel, ou Castro Alves, é conhecido como um grande poeta brasileiro e também como uma figura importante na luta pela abolição da escravatura. Nascido na fazenda Cabaceiras, na Bahia, ele não foi criado pela sua mãe branca, e sim pela mucama Leopoldina, que ficou do seu lado desde o seu nascimento. Leopoldina passava o dia todo com ele e só se retirava para a senzala à noite, depois dele dormir. Na hora de dormir, Leopoldina contava causos infantis. Só que esses contos de fadas, digamos assim, não eram histórias de princesas brancas resgatadas por príncipe. As histórias que Leopoldina contava eram as mesmas que a sua mãe contava para ela quando ela era pequena. Ou seja, histórias de negros em cativeiro, mulheres abusadas e escravos que fugiam para conseguir a liberdade. Esses contos de fada, só que não, muitas vezes não tinham final feliz. Ou seja, desde pequeno, o poeta desenvolveu uma relação com a cultura negra, seus medos, angústias e esperanças. Isso serviu de combustível para a luta abolicionista. E por falar em século XIX, você sabia que a primeira ficção científica brasileira começou a ser feita em 1868? Se as ficções científicas hoje imaginam mundos que vão acontecer daqui a muito tempo, a primeira ficção científica do Brasil, escrita por um autor chamado Joaquim Felício dos Santos, imaginou um mundo que pra gente já é passado. Os anos 2000. Páginas da História do Brasil, escritas no ano 2000, foi publicado originalmente em folhetim
e o protagonista é Dom Pedro II, que viaja no tempo e desembarca no ano 2000. Ele encontra, então, um Brasil igualitário e justo, bem diferente daquele que ele governava. Muitas ficções científicas acertam várias coisas sobre o futuro, mas essa, infelizmente, errou feio, hein? A história começa quando o médium russo, Dr. Tcherepanov, nem sei se se pronuncia assim, à distância lê a mente de Dom Pedro II e se teletransporta da Europa até o Brasil, aparecendo na frente do imperador. O médium então explica para o governante que se caso ele quisesse, ele também poderia se teletransportar para conhecer o Brasil no ano 2000. Sem medo nenhum, Dom Pedro II então aceita a proposta. Chegando no futuro, Dom Pedro se surpreende vendo que o Brasil está sendo governado por um homem simples e não alguém da nobreza como ele. O que o autor, na verdade, queria era fazer uma crítica ao segundo reinado. Nossa próxima história é bem impressionante. Dizer que Guimarães Rosa, autor de Grande Sertão Veredas e Sagarana, é um dos maiores escritores brasileiros do século XX é basicamente chover no molhado. Mas o que poucas pessoas sabem é que ele foi casado com uma mulher pra lá de corajosa, que arriscou a própria vida para ajudar os judeus a fugirem do nazismo de Hitler. Morando na Alemanha desde 1934, a poliglota Aracide Carvalho conseguiu uma nomeação no consulado brasileiro na cidade de Hamburgo e ficou responsável pela cessão de passaportes. Na famigerada noite de 9 de novembro de 1938, conhecida como Noite dos Cristais, os nazistas varreram a Áustria e a Alemanha, destruindo sinagogas, casas e escritórios judeus, matando mais de 90 pessoas. Aracy percebeu que não ia conseguir ficar em paz se não fizesse alguma coisa para ajudar os judeus a fugirem da Alemanha de Hitler. Ela decidiu, então, enviar os judeus ao Brasil. Só que nessa época, Getúlio Vargas mantinha uma relação amistosa com Hitler e a Alemanha era uma grande parceira comercial do país. Então, para conseguir executar o seu plano, Aracy precisava de um cúmplice. E foi assim que ela conheceu Guimarães Rosa, que nessa época era cônsul adjunto em Hamburgo. Para conseguir ajudar os judeus a fugirem para o Brasil, o escritor passou então a falsificar os passaportes deles, alterando dados como endereço e ascendência. Como Aracy não tinha poder para assinar nada, ela levava os passaportes adulterados para o seu chefe. Para ele não perceber que se tratavam de judeus, Aracy não escrevia a grande letra J que identificava os judeus nas fichas para os passaportes. Dessa forma, ela conseguiu salvar cerca de 100 vidas. Aracy ficou conhecida como o Anjo de Hamburgo. Em 1982, teve o seu nome gravado no Museu do Holocausto, em Israel, ao lado de nomes como Oscar Schindler, que inspirou o filme do Spielberg, A Lista de Schindler. Os dois arriscaram suas vidas para salvar os judeus do Holocausto. Aracy é a única mulher brasileira que tem o seu nome gravado nesse museu. Uma vez perguntaram para Aracy de Carvalho por que ela arriscara sua vida se ela tinha um filho pequeno para criar e uma mãe para cuidar. Ela respondeu, porque era justo. 1930, 5 de janeiro. Nesta data, contrataram casamento a jovem amorosa Patrícia Galvão e o crápula forte Oswald de Andrade. Foi diante do túmulo do Cemitério da Consolação, a Rua 17, número 17, que assumiram o heróico compromisso. Na luta imensa que sustentam pela vitória da poesia e do estômago, foi o grande passo prenunciador, foi o desafio máximo. Depois se retrataram diante de uma igreja. Cumpriu-se o milagre. Agora sim, o mundo pode desabar. Foi assim que o crápula forte Oswald de Andrade registrou a consumação do seu casamento simbólico com Patrícia Galvão, a Pagu. No Cemitério da Consolação, em frente ao túmulo da família Andrade, os pombinhos contrataram o casamento, como diz o próprio Oswald.
Quando eles se conheceram, Oswald já era Oswald de Andrade, agitador cultural, um dos organizadores da Semana de Arte Moderna de 22, que mudou o panorama da arte brasileira, e também autor do Manifesto do Pau-Brasil, de 1924, mesmo ano que André Breton, na França, lança um manifesto surrealista. Nascido na elite paulistana, Oswald de Andrade cresceu cercado por artistas, intelectuais e jornalistas. E depois de um tempo na Europa, ele voltou ao país pensando na importância de se criar uma arte genuinamente brasileira. Ele falava que o que vinha do estrangeiro deveria ser comido, deglutido e vomitado em uma forma que expressasse o que era o Brasil. Já Patrícia Galvão vinha de uma família abastada de São José da Boa Vista e se comportava, na época, de um jeito que era considerado bem extravagante. Bebia e fumava em público e falava palavrões. Entre outras coisas, Pagu foi escritora, jornalista, diretora de teatro, poeta, desenhista e militante comunista, o que a fez ser presa nada menos do que 23 vezes. Quando o rebelde casal se conheceu, Pagu tinha 18 anos e Oswald de Andrade, 38. Ele era casado com a pintora Tarsila do Amaral. Porém, encantado com a jovem feminista, eles tiveram um caso de amor que teve consequências. Pagu engravidou e, para não manchar o nome do pai do seu filho, ela teve que se casar com outro homem, arranjado inclusive pelo próprio Oswald. Oswald e Tarsila foram os padrinhos de casamento. Logo após a cerimônia, o fogo da paixão incendiou os corações dos pombos e Oswald resolveu abandonar Tarsila e fugir com Pagu, que por sua vez abandonou a lua de mel com seu marido postiço. Eles foram felizes para sempre. Até junho de 1934, quando se separaram por conta das constantes traições de Oswald. Todos esses casos fazem parte de um livro super divertido chamado História Bizarra da Literatura Brasileira, de Marcel Verrumo. É um livro leve que me fez dar várias risadas. Essas são apenas algumas das histórias curiosas envolvendo escritores brasileiros. Agora eu quero saber de você. Você conhece alguma outra história desse tipo? E não esquece de se inscrever no canal e comentar aqui embaixo para participar do nosso sorteio. Eu te vejo na próxima quinta-feira com mais um vídeo. Tchau!